Comissão de Desenvolvimento aprova projetos que visam uso consciente da água. Presidente da Assembleia participa de convenção da Unimed, que traz Joaquim Barbosa e Augusto Cury à capital. Preço médio da cesta básica chega a R$ 306 em João Pessoa. Petrobras reajusta gás em 15% e botijão na Paraíba pode alcançar R$ 60. E mais, o mercado de olho nos alérgicos. Comércio disponibiliza opções de produtos do dia a dia para quem tem algum tipo de restrição. Quinta-feira, 3 de setembro, o Assembleia Notícias, segunda edição, está no ar. Uma ótima noite para você, seja bem-vindo. Hoje pela manhã, os deputados participaram de uma reunião pública conjunta com as Assembleias Legislativas de Pernambuco, Rio Grande do Norte, Ceará e também a FAMUP. Eles discutiram a questão hídrica desses quatro estados com relação às águas da transposição do São Francisco. Ao iniciar a audiência conjunta com os representantes das Assembleias do Rio Grande do Norte e de Pernambuco, o presidente do Poder Legislativo da Paraíba, o deputado Adriano Galdino, defendeu a união da classe política no sentido de cobrar do governo federal o pagamento de uma dívida histórica, já que desde o Império, os maiores investimentos do país foram destinados às regiões Sul e Sudeste. Nós precisamos mostrar para a presidenta Dilma, que o Nordeste sempre foi penalizado, que os recursos federais sempre priorizaram o Sul e o Sudeste. Com isso tudo se criou dois Brasis. Um Brasil que tem mais oportunidade, um Brasil que tem mais qualidade de vida, um Brasil que tem mais universidade pública, que tem mais indústria, que tem mais investimento em infraestrutura, um Brasil melhor de se viver. E um outro Brasil, que é o Nordeste, com menos oportunidade, com menos qualidade de vida, com menos emprego, com menos universidade pública, com menos escolas técnicas, com menos investimentos. Depois de um longo debate sobre as reivindicações do movimento União pelo Nordeste, o presidente interino da Frente Parlamentar da Água, o deputado Buba Germano, destacou a importância da unificação da pauta de reivindicações. Entre elas, está o pedido de liberação de recursos da SUDENE para ações do programa Água para Todos. Primeiro, unificar uma linguagem de interesse dos estados beneficiários da transposição. Segundo, dar continuidade a esse trabalho fantástico que o companheiro Jeová fez e que a gente não pode deixar morrer, no sentido de unificar os estados beneficiários para que a gente possa pleitear ao governo obras complementares, além da conclusão, e que as obras que estão em andamento nessas regiões não possam sofrer solução de continuidade na liberação dos recursos. No final da audiência, os deputados da Paraíba, Rio Grande do Norte e Pernambuco elaboraram um documento que será entregue à presidente da República, Dilma Rousseff, durante visita a João Pessoa nesta sexta-feira. A pauta de reivindicações atende várias demandas dos estados da região Nordeste. Existe um déficit histórico do governo federal com a região Nordeste, principalmente com o semiárido, e a nossa ideia é que a gente possa assegurar investimentos para nos próximos 20 ou 30 anos haver aí um novo cenário capaz de trazer o desenvolvimento, gerando emprego, gerando renda, para que as pessoas da nossa região possam viver com mais tranquilidade, com mais qualidade de vida. Já são 4 anos de seca, vários reservatórios grandes secaram, outros estão próximos a secar e o consumo humano, animal e os projetos de irrigação, tudo isso está sendo uma grande questão de desemprego. E, consequentemente, o desemprego, as pessoas vão para os grandes centros, violência. Então, é uma cadeia negativa que gera. Então, o governo federal precisa ter essa sensibilidade e nós estamos unidos esforços para isso. A Comissão de Desenvolvimento, Turismo e Meio Ambiente da Assembleia realizou, na manhã desta quinta, a primeira reunião ordinária. Teve matérias sobre o tema da segurança hídrica do Estado. Os parlamentares aprovaram 12 projetos de lei que agora seguem para votação. Na primeira reunião da Comissão de Desenvolvimento, Turismo e Meio Ambiente, foram aprovados 12 projetos de leis de autoria dos deputados. Entre eles estão os que dispõem sobre a mobilidade urbana, desconto no IPVA, aquisição de imóveis de madeira de reflorestamento por parte do poder público, instituição da campanha permanente de mobilização estadual contra o desperdício d'água e o projeto que estabelece o Programa Estadual de Incentivo ao Uso de Produtos Biodegradáveis para Lavagem de Veículos.
A comissão também aprovou a proposta que estabelece a compostagem dos resíduos orgânicos nos restaurantes populares e escolas estaduais e a instalação de sistema de reaproveitamento da água da chuva em casas da SEAP e órgãos públicos. Foi criado o Parlamento das Águas no âmbito da comissão e todas as tratativas da comissão tinham tido foco nessa questão da transposição de águas do Rio São Francisco, na questão da carência de recursos hídricos em nosso estado, da longa estiagem que assola a Paraíba já há 3 anos. E agora tivemos a felicidade, o orgulho, né, o enlevo de poder, presidindo esta primeira reunião ordinária da Comissão de Desenvolvimento, Meio Ambiente e Turismo, discutir e aprovar dezenas de projetos de muita relevância, de muita importância, notadamente os que dizem respeito à questão ambiental. Após serem aprovados pela Comissão de Desenvolvimento, Turismo e Meio Ambiente, os projetos de leis seguem para discussão e votação em sessão ordinária. A presidente Dilma Rousseff veio fazer uma nova visita à Paraíba. Desta vez ela vai para Campina Grande e também aqui para João Pessoa. Pela manhã, ela vai estar lá na Rainha da Borborema para inaugurar 500 habitações populares do programa Minha Casa Minha Vida. E à tarde, ela deve se reunir com participantes do Dialoga Brasil em João Pessoa. Foi aberta ontem à noite, no auditório do Hotel Tambaú, a convenção das Unimedes e Unicredes Norte e Nordeste. O evento teve a participação do presidente da Assembleia, Adriano Galdino, e vai trazer para a capital palestrantes como o ex-ministro Joaquim Barbosa e o escritor Augusto Cury. A convenção vai reunir até amanhã representantes das 72 Unimedes e das 28 Unicredes das regiões norte e nordeste do país. O evento, que acontece anualmente, tem o objetivo de discutir estratégias comerciais, além da conjuntura econômica do país e os reflexos na saúde complementar. O objetivo é exatamente reunir os 3 segmentos cooperativistas da região norte e nordeste para que possamos fazer nossas reflexões, fazer os nossos planejamentos estratégicos e projetar, assim, as ações de forma integrada, de forma coesa, para que o sistema possa evoluir e crescer nessa região, que geograficamente dentro do sistema Unimed nós somos maiores, economicamente não somos maiores, mas geograficamente somos. E por isso é um motivo de grande alegria estarmos aqui reunidos, realizando aqui em João Pessoa, pela terceira vez, esse encontro regional. O nosso evento ele é mais amplo do que meramente discutir os assuntos internos das nossas entidades. Todos os assuntos serão tratados em interesse também da sociedade paraibana, da sociedade nordestina. Então todos os temas da atualidade serão debatidos, vocês verem a programação, uma diversidade muito grande em termos de programa do nosso evento. Para a abertura solene realizada ontem à noite, foram convidados representantes de cooperativas e de entidades ligadas à área de saúde, além de autoridades do Estado, como a vice-governadora Lígia Feliciano e o presidente da Assembleia Legislativa, Adriano Galdino. Todos nós, gestores de saúde, é muito importante um evento como esse para se discutir e se debater o que se pode fazer para cada vez mais melhorar a qualidade de saúde e principalmente com foco que é o principal, que é o paciente, para que ele tenha cada vez mais condições de ser bem tratado. A cooperativa da Unimed é muito forte, está dentro do mercado brasileiro, com muita pujança, com muita tranquilidade, e nós estamos aqui para prestigiar a Unimed e sua cooperativa. A Assembleia está aberta a todos os debates regionais, o debate estadual e também como debate nacional. Nós temos aberto um leque para discutir o Brasil, a Paraíba e o Nordeste de uma forma muito constante na nossa Assembleia. Neste ano, a convenção está reunindo 600 participantes que têm à disposição uma vasta programação que envolve debates e palestras. Primeiro foi o reajuste na distribuidora e agora a Petrobras está lançando mais um reajuste no gás de cozinha. Os 15% extras devem levar o preço do botijão na Paraíba para até R$ 60. Seu Zé Francisco está inconformado com mais um aumento do preço do gás de cozinha. Ninguém via isso acontecer, não. Só aumentava as coisas de ano em ano, que assinava para andar pela feira, que aumentasse o preço e ia ferrado, mas hoje em dia não. Depois da Petrobras autorizar um aumento de 15% para as refinarias, o consumidor agora paga pelo gás de cozinha 26% a mais a partir deste mês de setembro.
Desde 1º de setembro, o gás de cozinha teve um aumento de 11%. O preço passou de R$ 45 para R$ 50. Agora, com um novo repasse de 15% para as refinarias, o botijão de 13 quilos está custando entre R$ 53 e R$ 55 em João Pessoa. No interior do estado, o valor também varia. Há 13 anos que a Petrobras não repassava o aumento do GLP, certo? Porém, esse ano agora, exatamente junto com o dissídio, a 00h do dia 1º, ela anunciou que ia reajustar em 15%. Aí gerou um novo aumento. Além da oscilação dos preços no mercado, as companhias têm outra preocupação: a ameaça do colapso no fornecimento do gás de cozinha. O sindicato dos trabalhadores da Petrobras, dos funcionários, publicaram que amanhã entram em greve por tempo indeterminado contra as políticas internas da Petrobras, assim como vender parte das ações da Transpetros e outras empresas que pertencem ao grupo. E aumento de salários também. Aí ninguém sabe até quando vai se prolongar essa greve. Se demorar, nós podemos até ter colapso de abastecimento. O preço da cesta básica subiu de novo em João Pessoa no mês de agosto. O pão francês, a farinha de mandioca e o leite foram alguns dos itens que contribuíram para esse resultado. E os pessoenses já tinham percebido no bolso, o IDEME mostrou em números. Segundo o levantamento do Instituto de Desenvolvimento Estadual e Municipal, o custo da cesta básica na capital subiu 0,37% em agosto. Mas no acumulado do ano, a alta já é de 9,88%. Com isso, o preço da cesta básica chegou ao patamar de R$ 306,94, o que equivale a 38,95%. Do salário mínimo. E para pagá-la, o trabalhador precisou atuar durante 85 horas e 44 minutos. E os produtos que registraram a maior alta e se transformaram nos vilões da cesta básica foram o pão francês, a farinha de mandioca, também o leite e o arroz. Mas alguns alimentos registraram queda, como por exemplo, a banana e a laranja, o açúcar e também alguns legumes. Saimo Cavalcante para o Assembleia Notícias. Pessoas que têm pelo menos um tipo de alergia sabem muito bem o problema que é fazer as compras, a leitura dos rótulos, o cuidado inclusive até para ir para um restaurante. Pensando nisso, duas empresárias resolveram abrir uma loja especializada em produtos para esse tipo de público. Duas advogadas que não têm apenas a profissão como ponto em comum, mas também o fato de serem mães de filhos alérgicos ao leite de vaca. E foi justamente isso que aproximaram as duas, que começaram a pesquisar receitas alimentares inovadoras. Coincidentemente, os nossos filhos tiveram a mesma alergia, que foi a PLV, a alergia à proteína do leite de vaca. Então daí começou uma troca de figurinhas, uma troca de, olha, encontrei tal produto que pode ser consumido, encontrei aquele outro, ou consegui fazer um danoninho de inhame na minha casa, consegui fazer um mousse de chocolate na minha. E a gente foi ficando mais próxima e muito próxima por conta da questão da alergia, e sempre falando nesse tema, sempre tocando nesse tema. A situação de Carolina é um pouco mais complicada, porque não é apenas a filha que é alérgica, mas ela também. E nem pergunte qual é a alergia, viu? Porque fica difícil listar. Eu tenho alergia a tudo que me rodeia. Eu tenho alergia a perfumes, eu tenho alergia a maquiagem, eu tenho alergia a bijuteria, eu tenho alergia a alimentos, eu tenho alergia a remédios, eu tenho alergia a alergias, eu tenho alergias, eu tenho muitas alergias. Foi aí que as duas pensaram. Por que não criar uma loja de produtos só para alérgicos? A loja funciona no bairro de Manaíra e basta entrar aqui para ter noção da quantidade de alergias que perturbam a vida das pessoas, desde as mais comuns até as mais raras, para quem tem intolerância a leite animal, a chocolates, queijos e muitos outros produtos feitos com leite vegetal. Há também alimentos sem glúten e pão de queijo sem queijo. A ideia é oferecer alternativas a quem geralmente não tem tantas alternativas. Estão chegando pessoas que têm essa intolerância à lactose e não podem ingerir leite e derivados. E aí o que é que elas fazem? Como é que elas vão proceder, né? Então, eu sugiro que essa pessoa troque, exclua o leite, né? Mas
como tem aquele apego sentimental até às vezes, porque nós somos mamíferos, né? Então essa pessoa pode pegar leites vegetais, como de arroz, soja, amêndoas. As empresárias pensaram não só nas alergias aos alimentos, mas também aos objetos. Os bichinhos são de um tecido especial que não junta ácaro. E os brincos e pulseiras são antialérgicos. A loja acabou sendo uma boa novidade para Rafael, que não pode chegar perto de poeira e mofo. Se eu estiver em um ambiente assim, vai ser complicado ficar tranquilo, né? O que você achou de ter aqui, João Pessoa, uma loja que pudesse auxiliar nessa sua vida? Eu acho que é muito importante ter, né? Até porque eu não tive nenhum conhecimento de lojas assim por aqui, essa é a primeira. E com certeza eu vou ter para onde me recorrer, né? As donas da loja também preparam festinhas com comidas para crianças alérgicas. E sabe de uma coisa? Para elas, isso não representa só um trabalho. É lindo a gente ver a criança se divertindo no dia da inauguração. Várias crianças vindo aqui, sambando, pedindo assim para comer mais um e comer um biscoito. A mãe vindo. Tinha criança de 6 anos lendo o rótulo. Então, isso é lindo. Então, é muito bom a gente poder proporcionar isso para eles, que a gente sabe dessas restrições. É bonito mesmo. Dentro da programação da Semana da Pátria, hoje os alunos do Liceu Paraibano puderam participar do hasteamento da bandeira, uma forma de reafirmar o amor e o respeito pelo país. Todos os anos, na semana em que antecede o dia 7 de setembro, a Casa Militar promove ações de valorização dos símbolos nacionais. Geralmente, os eventos são realizados na Praça dos Três Poderes, mas este ano, a Semana da Pátria está sendo levada também para as escolas de João Pessoa. O objetivo é despertar nos alunos o sentimento de patriotismo. O nosso objetivo é resgatar o civismo, né? O respeito à pátria e a união como um todo da população em relação à nação. O Liceu Paraibano foi uma das escolas a receber o projeto. A quinta-feira no colégio começou cedo, com o hasteamento das bandeiras de João Pessoa, da Paraíba e do Brasil, ao som do hino nacional. O projeto conta com a participação de bandas marciais e desta vez o hino foi tocado pela banda do Exército. Os alunos do liceu deram uma aula de civismo. Aqui foi fácil encontrar quem soubesse cantar o hino completo. E vamos combinar, né? Que isso não é algo tão fácil de se encontrar por aí. Acho que é um rapaz também saber que a gente tem que ser orgulho de ser brasileiro. Ter um ensinamento de patriotismo, de amor pela pátria, de gostar do seu estado, de valorizar o país, né? Que é isso que o brasileiro precisa fazer nos momentos de hoje, nos dias de hoje. A banda marcial do Liceu Paraibano também se apresentou. É algo muito bom, assim, porque você se diverte fazendo algo que você gosta. Por exemplo, eu gosto muito de música. E ainda é algo da escola, né? Ainda ajuda a beneficiar a escola também, né? Acho isso algo assim muito interessante, bastante divertido. A música em si, no sentido geral, ela tem essa aproximação do civismo, porque ela vai ter integridade, ela vai ter o respeito. Tendo o respeito entre os músicos, e o músico, ele tem que ter esse respeito para poder subir na sua carreira, com certeza, na parte do civismo também vai influenciar e muito. Quem sempre comparece aos eventos da Semana da Pátria é Dona Edileide. Ela não falta um só dia e tem um motivo para isso. Eu amo o Brasil, o Brasil é o país mais rico, eu sou brasileira. Meu coração arde, é uma chama de amor que eu tenho por ele. Pode fazer o que quiser, o Brasil continua sendo uma potência.
né? E olha que eu conheço muita gente que apoiaria a ideia de se ter hasteamento da bandeira todos os dias, como nós, como éramos estudantes ainda, tínhamos esse hasteamento da bandeira todos os dias. Uma dica para você hoje à noite, hein? Tem o programa Nossa Paraíba a partir das 9 horas da noite sobre a cidade de Mari. Não perca! Nós ficamos por aqui, a TV Assembleia continua na internet também, hein? youtube.com/legislativopb ou as informações pelo al.pb.gov.br. A gente volta amanhã a partir das 9 da manhã com Cláudio Carvalho e a primeira edição do Assembleia Notícias. Uma ótima noite para você!